E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Se você não for inscrito, já se inscreve, tá bom? Não esqueça de deixar aqui embaixo o seu like. E hoje eu venho com mais um vídeo pra vocês. Segue o vídeo! Tá a velhinha aqui do meu lado? Que ela quer falar palavrão, não, você é doida? Não pode. A velhinha aqui, gente, tá do meu lado, mas não tem nem como mostrar ela. Não tem como mostrar você, pessoal, tá virada a câmera pra mim. Aí, ó, tô brincando, pessoal, ela não é velha, não. Ela só tem 55 anos, mas nem parece. Tem 55 anos, mas não parece, não. Parece ter mais. E ela, gente, expõe a cara, que coisa feia. Coisa do sol. No sol o quê? O sol tá nas costas, palhaça. O sol tá ali, ó, nas costas, e ela tá achando que o sol tá na cara da gente. Ai, aí bagunçou o cabelo tudo. Bocó, jota. Jota. O nome dela é Maria de Lourdes, pessoal. Mas o apelido é Capivara, velho. Cadê a Silena? Silena deve ter chegado, que ela ia vir. Eu vejo. Não chegou ainda não, que eu não tô vendo o raça-moto aqui. Ou é esse aqui, ó? Ô, Santarião. Matei, né? Ai, puxa, aonde que eu passo aqui de moto, menino? Onde é areião, gente, ó. Ó, areia. Aqui nós faz areião mesmo. Areião, areia. É que nós fala é areião. A feijão. Onde é que você viu isso? Ei, capivara. Olha lá, ó. Capivara, véia. Olha a capivara. Ah, pensou. Ela tá gritando todo mundo. Olha o rosto. É, não é dessas. Quando ele não tá aí, nós vem mais as galinhas tudo. Mas por ver que ele não tá aí, faz a festa. E come a galinha tudinha, né, Lu? Come a galinha tudo. Se tiver. É. Se tiver choque, ela vai nessa casa procurar se tem alguma que presta. Eu quero ver que ela não botou pra mim comer o ovo dela hoje, não, que ela vai. Essa é boa mesmo. Agora deixa com meus ovos dela por dia. Ali é igual outro. Não, ali é saindo bem daqui, ó. Não. Saindo daqui. Ainda sei que tem ninho aí. Tem nada, um pelado pra ter. Que a soninha de galinha você vai achar? Que a soninha de galinha você vai achar? De galinha bosta. Bora! Meu Deus, eu vou mato no quintal de novo. Ué, claro, se choveu, como é que o quintal não vai nascer mato? Aí, pessoal, ó. Seu quintal já nasceu mato, ela tá falando, meu Deus, olha o mato no quintal de novo. Pois se choveu, como é que não vai nascer mato? Gente, aqui hoje na roça tá um vento. Na roça não, né? Lá no Coribe também tá assim. Ventando, hoje tá ventando, né, Lúcia? Hã? Ventando hoje. Ah. Cadê pai? Pai tá bem no DF, gente. Nós aqui, ó. Sem ele. Nossa, sem pai. Ô, oh, meu Deus, cadê meu paizinho? Meu pai tá lá no DF. Cadê? Carne de porco. Se é carne de porco, eu não como carne de porco. Aí você fala, eu como. Ah! Você não come, não? É, agora, né? Meu pai não tá aqui, que toda vez que a gente chega aqui... Meu Deus, que gosto de sujeira dele. Tá suja? Toda vez que a gente chega aqui, pessoal, na casa do meu pai tem cafezinho pronto. E agora? Fazer um cafezinho, né? Pra nós tomar. Nós ficar tomando, né? Que vai limpar a casa. Enquanto eu e minha irmã vai limpar a casa, e o meu esposo vai fazendo almoço pra nós. É muito ruim ficar aqui sem ele, sem meu pai. Não sei o que der a chave da porta. Acho. Abri aqui a porta. Abri a porta. Eu dei a chave, meu Deus. Gente, meu braço tá doendo. Eu ia trazer o...
Eu ia trazer o suporte, né, pra colocar celular, o de mão. O tripézinho, né, de mão. E aí, gente, eu peguei e não trouxe. E agora eu tô precisando dele, porque meu braço já tá doendo aqui. Ai! Ah! Mas enfim, né? Deixa eu consertar aqui o celular. Deixa eu fazer. E aí, pessoal, como eu falei, meu paizinho está no DF e nós estamos aqui na casa dele, limpar a casa dele. Olha lá o gato. Sai daí. Malinando. Como é que você malinando que não era sua conta, safado? Não pode. Não. Ele tá com fome, Lude. Ele tá com fome, gato. Vem cá, vem. Não, ele não é de miar assim, não. Ele tá com fome. Pera aí. Ô, gente, eu vou dar ração aqui pra... Toma. Ele tá com fome. Aí, gente, ó. Ô, oh, meu Deus, eu tava com fome. Eu tava com fome, gente. Ele tava com fome, pessoal, porque não é de ficar miando, não. Ele não é de ficar miando, pedindo. Ele não é assim. Se ele tiver com fome, aí ele fica querendo, pegando as coisas, pegar as coisas pra comer. E fica miando, miando. E quando ele não tá com fome, você fica ali cozinhando, fazendo as coisas, ele fica quietinho, deitado, ele não mia. E hoje ele realmente tava com fome, acho que ninguém deu comida pra ele hoje. Porque minha irmã vem todo dia aqui de manhã, eu acho, né? Dá comida ali o porco, mas eu acho que matou o porco. Acho que não vem ninguém aqui hoje de manhã, não. Por isso que ele tá assim, miando. Ele deve estar com fome. Tadinho do bichinho. E agora eu dei a ração pra ele. E agora, gente, eu vou começar agora a faxina, eu e minha irmã. E o que eu puder mostrar pra vocês, eu vou estar mostrando, tá bom? Olha ali, pessoal, como tá. Ficamos aqui quantos dias, Lu, você limpar? Uns 8 dias? Depois que as meninas foram embora, nós vamos ver aqui. Tem uns 8 dias. É. Olha como que tá. Telha de aranha e bosta de morcego. Olha aqui o chão. Tudo isso aqui é bosta de morcego. Olha isso aqui, é perigoso. Isso aí é perigoso, eu vou correr isso sem máscara, não. É, enquanto essa daqui tá te tirando telha de aranha, eu tô tirando poeira. Deus do céu. Entra feio. Entra feio. Ó, tom de terra.
E aqui ainda tá assim, ó. Bagunça. A limpei ali em cima que minha irmã não dá conta. E aqui tá assim também. Aqui é Silo. É mesmo. Varrei sem um perigo. Puxa a cama. Menino, mas tem demais, né? Vem, Ninho, vem. Não, mas tem. E aqui ainda tá assim. Já limpei ali tudo. Já limpei aqui o sofá também. Já passei. Tirei a capa, sacudi. Passei a franela molhada. Pra tirar a poeira. Já limpei aqui. Tudo limpado. Limpei aqui. Aqui. E aqui tá assim. Till I get up, time is barely on our side. E assim ficou o quarto. Depois da limpeza, não mostrei limpando pra você, porque eu estava fazendo outra tarefa. Enquanto minha irmã estava limpando aqui, ficou assim. E aqui, pessoal, ficou assim. A gente não vai forrar essa cama, porque não tem ninguém dormindo nela e só vai sujar lençol. E bem ali, gente, naquele cantinho lá, ó. Bem ali, ó. Tá entrando o passarinho, entrando o pardal e sujando aqui dentro, olha. Mas ficou assim. E a sala ficou assim. Olha aí. Ficou desse jeito. A capa de sofá a gente colocou a mesma. Olha. Tá vendo, pessoal? Ficou desse jeito. Ficou organizadinho. Meu pai não tá aqui, mas a gente arrumou a casa dele, si mesmo. E aqui, gente, é o quarto do meu pai. Minha irmã tá aqui arrumando, trocando o lençol. E ela tirou, a gente limpou. Ela já limpou, né, aqui dentro. Isso aí é roupa suja. Calçado. E esse cachorrinho aqui, desse jeito. Cachorrinho assim, ó. O xodó de pai. E a bonequinha dele? Olha lá a bonequinha dele, ó. Porque era da minha mãe, gente. Eu tenho um xodó, um ciúmes nessa bonequinha. E nesse cachorrinho aqui, ó. Porque era da minha mãe. Ficou assim, ó, organizadinho. Né, irmã? Mas ainda falta aqui, ó. Pra limpar. Pra lavar. E a comida já tá pronta, mas vamos lavar aqui primeiro. E Carmo vai pegar na number, fueled by thunder, see the horizon.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Pessoal, já terminamos, já terminei aqui, ó, essa área aqui, mas felizmente ainda falta o banheiro, infelizmente, mas aqui já tá tudo limpinho, ó, pra vocês verem, tudo aqui. Mas enfim, depois eu volto aqui atualizando pra vocês. Olá, pessoal! Estou passando aqui para finalizar o vídeo que eu fiz lá na roça, né? Eu esqueci de finalizar o vídeo, então eu tô passando aqui agora para finalizar aqui com vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, não esqueça de deixar aí, né, o seu like, se inscreva aqui no canal se vocês não forem inscritos, tá bom? Então é isso, um mega beijo, fiquem com Deus e tchau!